run free and dive into the sky. Oi, gajos e gajos, Miguel Joker aqui para vocês novamente com mais um vídeo, gajos. Antes de mais nada, já sabe, novo no canal, inscreva-se, deixa o gosto, gajos, e acompanhe aqui as nossas lives na Twitch, como no YouTube, mas no YouTube não fazemos tanto. Agora estamos a fazer na Twitch, por isso se você quiser estar preparado para aquele Mundial safado, acompanhe-nos na Twitch e inscreva-se lá, gajos. Pronto, hoje trazemos deck Cancer, porquê? Por causa da Joker Series, gajos. Você não se inscreve na Joker Series, não sabe o que é que perde. Na Joker Series, a semana passada, Joker Series número 2, o Big House ganhou com o Extra Extra Tilt Cancer, aqui, Free to Play, ganhou a Joker Series. Esta semana, na Joker Series número 3, o Big House voltou a ganhar com mais um Cancer, que foi sacar o Destino Cancer, e na MCS também ganharam agora a Sheila, um amigo meu, com Extra Extra e MCS, guys. Por isso Cancer voltou, guys. Eu vou falar aqui rapidinho em inglês. So guys, Joker Series, this one and the last one, it was Cancer that won. Now in MCS, also Cancer just won. So Cancer is everywhere and it's a free to play deck. So I'm just showing the deck that I made. And then I will tell you some cards you can change. I will tell you in English a little bit. Então, guys. Eu sei que muita gente não deve gostar, mas as pessoas que gostam de Cancer neste momento devem estar assim. Então vamos aqui ao deck, guys. O deck consiste em quê? Em usar o extra extra, não é? Você comprar duas cartas de backrow. Tipo, Lava Golem não é tão bom. Muita gente não usa Lava Golem. Lava Golem é só necessário contra Girgia e Noble Knights. Só é necessário contra Girgia e Noble Knights. Depois os Kuribo, por isso se você não tiver a pegar nem Girja nem Noble Knights, pode botar Kuribos, gajo. Pode botar Kuribos, Esfera Kuribos. Pois isto aqui é para não levar deck out, não é? Isto é um deck stall, ou seja, você não vai vencer por o burn, vai vencer por dar deck out no gajo. Depois isto aqui ganha a vida que comba com extra extra. Isto aqui é muito bom, só que eu só tenho duas, que é o oponente ataca contra herói é bom. E você compra uma carta e não toma dano. Isto aqui, previno do ataque, você já conhece. Isto aqui é bom contra Tornado, gajo. Isto aqui ganha vida, também comba com extra extra. As paredes e os Massive Morphs. Depois tem várias cartas que combam com esta skill, não é? Você pode usar Massas Douradas, pode usar outras cartas aqui que eu vou-vos mostrar. So guys, I'm showing you more cards you can use, because Lava Golem is not that great, it's just good against Girgia and Noble Knights. So I will show you more cards. Então, gajo, você pode botar Comporta, apesar de eu não gostar no deck. Comporta, isto é para dar stall, não é? Por isso você pode botar. Tem aqui várias cartas raras, gajo, que ganha vida. Tem mesmo aquela de 4000 de vida. Você pode botar várias coisas assim, olha. Pode botar esta carta. Contra alguns decks não é má, ficam os monstros todos zerados. Pode botar aqui. Bem, gajo, então você pode botar aqui Maçã Dourada, uma opção. Pode botar aqui, deixa eu ver onde é que está mais, pode botar isto aqui, gajo, pode botar isto aqui, se o oponente tiver a usar ciclones, se tiverem a usar tornados, pode botar isto aqui. Pode botar isto aqui, também não é mau, é outra opção, caso você não tenha alguma das cartas, gajo. E também pode botar isto aqui. Eita, beijo no beijo, também pode botar isto aqui. Isto são algumas opções free to play, este deck é free to play, gajo. Por isso, eu não vou-vos mostrar replays com este Cancer aqui, que eu sei que é chato, mas vamos fazer então um duelo ao vivo, gajo, aqui com o Cancer to Play. Aqui vamos dar aqui uma cancerada no rank. Bem, estamos aqui no Lenda 2, vamos lá. Eu estava a testar alguns decks na minha conta. Vamos lá, assim dá para fazer um duelo no Lenda 2, gajo, que está competitivo. Vamos ver se eu botei aqui o deck do Zap. Vamos ver aqui. Tia Gardner. Isto é Cancer contra Cancer, gajo. Cancer contra Cancer. Com 5000 de vida extra extra fica melhor, né? Eita, rapá. Eita. Cancer to play, gajo. Cancer to play. Cancer to play. Pronto, gajo. Isto aqui é Cancer contra Cancer. Mas isto aqui também pode ser. This can also be heroes. Também pode ser heróis, gajo. Tipo, este deck é bom contra quê? Vocês perguntam. Gajo, principalmente. Isto aqui é bom contra a Amazónia, gajo. Contra a Amazónia.
Também pode dar bom contra heróis, gajo. É bom contra Spellbook também. Dá bom contra Spellbook. Gajo, este deck está cancelado por todo lado. Os 5 mil de vida. Pois, Silvestre já é mais ruim. Só que como Silvestre não está no rank, gajo. Como Silvestre não está no rank. Eita, temos que comprar Curigo aqui. Como Silvestre não está no ranking, o Câncer voltou. Porque Silvestre não pode estar por causa de Spellbook. So, since Sylvans are not in the meta right now, Cancer is nice. Because of Spellbooks take away Sylvans, so now burn it's all over. Not burn, stall it's all over. Pronto, gajos, este deck é diferente dos seus outros. Lava Golem não é a principal condição de vitória. Aliás, condição de vitória da deck out, né? Só se isto aqui for mil to play, gajos. Se isto aqui for mil to play. Mas se for mil não faz mal, gajo. Nossa, 9 mil de vida, vamos ver. Será que isto aqui é mil? Será que é mil que nós vamos ser tiltados? Eita, rapaz, 9 mil, pronto. Saiu-lhe o tornado. Vamos ver se ele consegue dar o ticket de jogo. Eita! Que porra de deck é este, mano? Porra de deck é este, mano? Cyberstein. A sério, gajo, que vamos levar 9 mil de ataque. A sério, gajo! Câncer contra câncer, a sério! A sério que vou ser trollado desta maneira, gajo, que não tenho a porra de um Kuribo na mão. Nossa, gajo, nossa! Nossa, gajo, bastava um Kuribo para que tá o jogo ganho. Nossa, gajo! Bem, já estamos aqui no segundo duelo, gajo. Vamos lá ver que tal agora. LF busto A. Mais um deck desta porra, mano. Mais um deck desta porra. É, vocês podem botar dois Esfera Kuribo nos lugares de Lava Golem para não tomar o OTK do Zap. Será melhor. Só que se tiver a pegar Gears e Noble Knights vai ter que botar aqui o Lava Golem, gajo. Se não pode deixar só um Lava Golem, também é uma opção, não é? Também é só uma opção deixar um Lava Golem usar. Pronto, já temos um Kuribo, já estamos salvos. Vamos botar aqui um Morph Massivo, mas é. Vamos botar aqui um Morph Massivo. É, este deck eu sei que é chato de ver jogar, gajo, eu sei. Mas para aquelas pessoas que são free to play completamente, gajo, é um deck fácil e acessível, é um deck que dá bom, não é? Só que é um deck lento, não é? E tem que saber jogar com ele também. Mas assim vocês podem testar e fazer o inferno na ranqueada. Né? Mais um Cyberstein. Virou moda, gajo. Virou moda, olha. Life Cost Zero. Queres ver? Vida custo zero. É, está ganho agora. Vida custo zero. E agora ganhamos. Agora temos a vingança deste câncer do Zap. Porque agora como grito já saiu, gajo. Como grito já saiu, pronto. Ele agora vai atacar aqui. 9 mil de ataque, porra, nossa, gajo. Blue Eyes White Dragon com 3 cabeças, 9 mil de ataque. Eita, cheirinho de sucesso. Pronto, gajo, agora finalizamos, né? Temos o Lava Golem, mas aqui você pode botar Kuribos, que isto é um deck de stall. Por isso, mas eu sempre gostei de Lava Golem, prefiro finalizar assim, é mais rápido. Porque eu não gosto de esperar, eu não gosto de decks de stall, mas. Mas eu sei que o Bigaus adora, gajos. Esses são gajos malvados. Se você é malvado, gajo, é assim, é este deck. If you are evil, you need to play this deck. Bem, gajos, então deixem eu gosto, mesmo que seja câncer. Eu sei que muitos de vocês não gostam. E os malvadões vão se rir assim, kkkkk, com riso malvado. Fica atento no canal porque vai ter coisas sobre a Copa do Mundo, conselhos e tudo mais. Vamos trazer vários vídeos. Já sabe, não perca o próximo episódio porque nós também não. Fui!